Num restaurante, a última sexta-feira do mês é o Dia da Solidariedade. As gorjetas arrecadadas nesse dia serão distribuídas igualmente entre todos os garçons que estiverem trabalhando nessa data. Tá aqui a informação mega importante, ó. Nós vamos pegar, por exemplo, teve um garçom que ganhou mil reais de gorjeta. Mas teve outro que ganhou só dez reais de gorjeta. você tem dois braços que não. Ele ganhou dez reais de gorjeta. Só que na hora vai somar tudo e dividir pela quantidade de garçons e cada um vai ganhar a média. Ou seja, vai ser distribuído igualmente para todo mundo. Cada um vai ganhar a média. Só que é igualmente entre os que estavam trabalhando. Quem faltou não vai ganhar. Isso que teve gente que não se ligou. Então vamos lá. Para um maior controle, o administrador do restaurante organiza uma tabela das gorjetas arrecadadas por cada garçom. Assim, ele pode distribuir corretamente os valores a cada um deles. O quadro de certo dia da solidariedade é apresentado a seguir. Então aqui, ó, tem um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 garçons. E daí aqui diz quanto que cada um ganhou de gorjeta. Ó, o garçom alfa ganhou R$17,00 de gorjeta. O garçom Golf aqui, ó, 16. O garçom Juliet ganhou 21. Mas vejam que nós temos aqui ó, o Charlie não foi trabalhar. Então ele não vai ganhar a gorjeta no dia da solidariedade, porque a questão está dizendo que foi distribuído entre quem trabalhou. Aqui esse cara aqui ó, o Foxtrot também, Foxtrot também tá de folga e quem mais aqui ó, folga, folga, folga. Só esses dois, esses dois não vão ganhar. Então nós iremos distribuir entre os Oito garçons que estavam trabalhando, porque dois deles faltaram. Então não vai ser entre os dez que estão aqui. Ele pergunta quanto que cada garçom recebeu do total das gorjetas nesse dia da solidariedade. Então a gente tem que encontrar a média aritmética dentre os valores arrecadados para cada um ganhar a mesma coisa igualmente. Cada um vai ter que ganhar a média aritmética. Então como é que a gente calcula uma média, galera? A fórmula da média aritmética simples né, é a soma de todos os elementos dividido pela quantidade de elementos que a gente somou. Então, vamos somar todo mundo aqui. ó. Vamos somar todo mundo, botar aqui o traço, somar para botar direto aqui na resposta. Ó. Aqui é tudo zero, aqui é tudo zero. Então, vai ser vírgula zero zero. Botou a vírgula aqui alinhada. Vamos lá: ó. 7 mais 4, 11, mais 7, 18, mais 6.

Vamos, ó, o, o Alan pediu para conferir que ele acha que eu errei aqui. Vamos de novo. Ó. 7 mais 4, 11. 18 mais 6 vai dar 24. Mais 7 vai dar 31, 39, 40. Ah, tá. Foi 40, sobe o 4 lá e o outro está correto, 160. Agora foi, né? Obrigado aí, valeu. O Colasco também me disse ali, acertei agora 160, né? Então a soma deu 160. E eu vou dividir. Por 8, né? Eu vou dividir por 8 e não por 10. Então, fazendo aqui, ó, dá para eu fazer a divisão do 16 por 8. 16 por 8 vai dar 2. Dá para eu cortar aqui, ó. 2, só que eu boto 0 aqui, né? 16 por 8 vai dar 20, agora aqui assim, né? Com um zerozinho aqui assim. Então deu 20, cada um vai receber 20 reais. Quem fez com os 10 encontrou 16 pegadinha. Gabarito é letra eco.